Fizemos algumas apresentações de várias versões do Polo. Começamos no dia 26 de setembro ainda com a 200 TSI, com as versões mais topo de linha. Depois fizemos uma avaliação bem prolongada no modelo de acesso, que é 1.0 MPI. E agora o Polo MSI. Esse é o Polo MSI, é a versão que também é uma considerada uma versão de acesso, só que ela tem como diferencial o fato de contar com o motor 1.6, 16 válvulas, com 120 cavalos, 16,8 kgfm de torque. Então a gente vai mostrar esse carro aqui em detalhes. Olha aí, tá vendo? Esse aqui é o Polo, então, com motor 1.6, câmbio manual de 5 marchas. O consumo, segundo o Inmetro, 8,2 km por litro de etanol em cidade, em estrada 9,5, com gasolina 12 em cidade, 13,9. Então são números do Inmetro, né? Esse carro, no lançamento, em outubro de 2017, ele está precificado em R$ 54.900 na cor preta, e sem um pacote de opcional que esse carro aí tem. Então esse carro aí especificamente, do jeito que a gente está mostrando, na pintura prata Sirius, com o pacote Connect, que a gente vai especificar aí quais são as características desse pacote, ele já pula para cerca de R$ 59.000. Esse carro, em termos dimensionais, então ele mede 4,05 metros de comprimento. Então ele tem aqui um comprimento dele é de 4,05 metros, o porte dele, para vocês terem uma ideia, ele é 16 centímetros maior do que o Gol, né? Ele é 16 centímetros maior do que o Hyundai HB20 também, então ele tem um porte mesmo de hatch médio, de carro médio. Inclusive ele foi classificado como médio pelo Inmetro, né? Ele não é considerado um carro compacto, ele é considerado um carro médio aqui, ó, tá? Porte, categoria do veículo, médio, né? Então ele foi classificado oficialmente como um carro médio pelo Inmetro, e isso é bem claro pelo porte dele. A hora que você olha o carro, realmente ele tem um porte de hatch médio, Focus ou até um Golf. Aliás, ele é muito parecido com um Golf de quarta geração em termos de porte, então realmente ficou bem legal. Essa dianteira é muito esportiva, típica especificamente da versão brasileira. Ela tem esse essa parte aqui, o modelo europeu. Esse carro foi lançado na Europa agora, né? Então ele chegou simultaneamente Brasil e Europa. Mas o modelo brasileiro tem essa característica dianteira aí, que é um visual bem mais esportivo, né? Então, esteticamente, ele realmente é muito bem resolvido. Você tem um perfil em cunha, muito esportivo. Agora, o modelo brasileiro tem essa suspensão que, além de mais macia, a gente vai mostrar aí, ela é 2 centímetros mais alta do que a do europeu. Então vocês podem ver que o carro realmente ficou bem mais alto, e ele não é praticamente impossível você ralar a parte inferior dele, porque a suspensão, além de macia, ela está muito alta. Então você não consegue chegar no curso de suspensão em hipótese alguma, e o carro realmente está muito confortável. Essas linhas de estilo aqui, elas dão um visual de uma flecha aqui, né? Então realmente dá uma esportividade para o carro, e ela não é sem sentido, né? Porque você tem a linha aqui que ela acaba se conectando com a lanterna traseira e um vinco também na parte traseira. O visual da traseira dele é bem típico desses modelos da Volks, ele lembra muito do Golf de quarta geração, só que ele ficou até mais bonito, né? Porque essas lanternas aqui tem um formato hexagonal, uma lanterna com um visual bem bonito mesmo, bem agradável. E é um desenho limpo que tende a ficar atual por um bom período de tempo. Então ele não recorre a artificialismos, a modismos. Então é um visual que tende a ficar realmente bem atualizado por um longo período de tempo. Isso se reflete em baixa desvalorização do carro no mercado de usados, né? Então vamos dar uma olhada no interior. O interior Polo, ele passa a adotar essa nova uma linguagem de design mais horizontalizada. Vocês podem ver que o painel agora ele tem um formato horizontalizado, né? Então ele dá mais amplitude interna. Essa versão tem
com esse acabamento em tecido. Vocês estão vendo os airbags laterais e airbags frontais. Esse carro vem com 6 airbags. Só falando um pouco ainda de equipamentos, essa versão aqui do Polo, ele conta com esse motor 1.6 com a versão Connect. Ele já traz essas rodas de alumínio, fazem parte desse pacote Connect, e o sistema multimídia. Esse sistema multimídia que tem App Connect, então você pode fazer o espelhamento de celular aí, né? Ele tem a funcionalidade de App Connect, e ele traz também controle de estabilidade, controle de tração e o Heel Holder, né? Que é aquela funcionalidade que ele segura o carro até 3 segundos numa saída, em rampa, para que você tenha tempo de acionar a embreagem, colocar o freio. A gente é realmente bem completo. Ele já vem de série com ar-condicionado, vocês estão vendo aí a direção elétrica. Esse pacote Connect traz também um volante com comandos multifuncionais. Esse suporte celular Dock Station, aqui com uma porta USB de alta amperagem, ela também aí faz parte de todos os modelos. Tem uma tomada de 12 volts aí. Então, essa é a versão 1.6, ele vem com vidros elétricos nas quatro portas. Vocês podem ver que o acabamento é uma tonalidade de cinza, um pouco mais escuro, e você tem uma parte aqui em cinza, em preto, um cinza bem mais escuro, né? Então ele deu o visual, a decoração realmente está bastante sóbria e elegante. Eu gostei muito. Agora, o que chama atenção é o padrão do acabamento. Eu sei que o pessoal fala, o acabamento não é top. É top, pessoal. Porque você não pode confundir padrão de montagem de acabamento com material sofisticado. Isso aqui é um carro de acesso, então você não pode exigir que ele use alcântara, que tenha bancos revestidos em alcântara, que tenha soft touch no carro inteiro. Não dá para você exigir disso num carro que custa 50 mil reais, né? Mas o que você pode exigir é qualidade de acabamento. Então, com uma texturização uniforme, a montagem é perfeita. Você vê aqui, ó, não tem nenhum tipo de rebarbas no plástico, né? Então você não tem desalinhamento de peças, você não vê peças soltas, nada. É tudo muito bem montado, né? Então isso que é qualidade de acabamento. Então o acabamento desse carro, sim, é top. Ele pode usar materiais que não são materiais de carros premium, mas ele tem um padrão de acabamento de carro top. Aqui, ó, o retrovisor, que todo mundo fala aqui, que tá um mimimi enorme aí na internet. Toda hora que você mostra o Polo 1.6 ou 1.0 que usam esse retrovisor com comando interno mecânico, o pessoal parece que fica discutindo indefinidamente isso, como se isso fosse uma coisa relevante. Pessoal, isso é irrelevante, tá certo? Se é elétrico ou não, é bobagem. Você não vai usar isso aqui, você vai ajustar o seu retrovisor uma vez na vida ou tá na morte. Então, sabe, ficar discutindo isso é até engraçado, porque um carro como esse, né, que tem um padrão de engenharia, de construção, de segurança como esse, o pessoal fica chamando atenção para esse tipo de bobeira, bobagem, né? Então, só tô chamando atenção no vídeo por causa disso. E nessa versão, como todos os Polos, ele tem 3 cintos de segurança, de 3 pontos, fixadores Isofix, e aqui 3 apoios de cabeça também para o banco traseiro. Então, realmente bem legal. Vamos dar uma olhada aqui no sistema multimídia dele. Aí é o seguinte, para você poder fazer o pareamento, você tem duas opções. Para você poder fazer o pareamento, você vai entrar aqui na função App Connect, e você tem que estar com o cabo conectado aqui nessa entrada. Você tem uma entrada USB aqui atrás, só que essa entrada só funciona para carga, ela não tem conexão com o sistema, né? Então, para você poder fazer a conexão com o sistema aqui, você tem que colocar o USB e colocar ele aqui. E aí, se você tiver com Android, você vai usar o Android Auto. Se você tiver com Apple, ele vai usar o Apple CarPlay, e aí você vai poder usar o GPS aqui integrado, tá certo? Aqui no painel do Polo. Ele tem uma série de funcionalidades, então você pode colocar o telefone via Bluetooth, tem o rádio. Se você tiver com o telefone conectado via Bluetooth e não estiver usando o Android Auto, você vai poder fazer streaming de áudio, né? E aqui, dados do computador de bordo, você tem informações aqui sobre
revisões, enfim, uma série de funcionalidades, e aqui dados de consumo, então um computador de bordo, então uma tela realmente multimídia. Agora o mais interessante realmente é usar ele com o App Connect e com o Android Auto conectado aí, porque aí você pode colocar a tela do Waze aqui ou do Google Maps. Aqui o volante com comandos multifuncionais, você tem aqui o comando do sistema de som, né? Aqui é o comando do computador, do sistema multimídia, então você faz todos os ajustes ali. E você tem um cluster de instrumentos, né? Que é analógico, mas com uma tonalidade branca bem típica da Volkswagen, né? Aqui os sistemas, o ar-condicionado, que é comando manual. Aqui a gente tem um porta-objetos, que ele é revestido de borracha. Vocês podem ver aqui, então você pode colocar moedas aqui, você não vai ter problema nenhum. Tomada de 12 volts. Aqui você tem um porta-luvas de plástico com alguns elementos aqui para você colocar moedas e aqui até cartões. Os painéis de portas realmente muito bem acabados. Você tem uma parte de tecido aqui, revestimento em tecido. Então tem um visual realmente bem moderno, bem bonito, bem legal mesmo, Polo. Vamos dar uma olhada no porta-malas agora. O espaço interno dele é realmente típico de carro médio, tá? Não deve nada para o Golf de quarta geração, por exemplo. O Golf 7 é um pouco maior realmente, porque ele também é cerca de 20 centímetros maior em comprimento, o atual Golf, né? Do que esse Polo. Aqui o porta-malas dele, totalmente revestido aqui. Você tem um step que pode rodar até 80 km por hora, mas você pode rodar com ele indefinidamente, né? Tá aí definido 80 km por hora, não pode passar de 80 km por hora com ele. 300 litros de capacidade, né? Você tem alguns porta-objetos laterais aqui. Então realmente um porta-malas bem resolvido. Aqui a tampa, você tem aqui uma funcionalidade que você tem o triângulo aqui. Você pode abrir aqui, pendurar o triângulo aqui, é bem legal. E você tem para você puxar a porta e fechar, você puxa internamente. A abertura da tampa do porta-malas, ou por aquele botão interno lá, ou através da tampa da chave, né? Da chave com conexão. Vamos dar uma olhada aqui, quer ver? Aqui a chave, então você tem o botão aqui que você abre o porta-malas, tá? Então o porta-malas ele não tem nenhuma abertura, é um botão de abertura aqui, né? Vamos dar uma olhada no motor. Aqui, ó. Então esse é um motor MSI 1.6, 4 cilindros, com câmbio manual de 5 marchas. Então é um motor, né, com 120 cavalos, muito adequado à proposta do carro, o desempenho realmente ficou muito bom. Aí vocês podem ver o acabamento, né, até no motor, que é uma parte onde ninguém olha, você vê que tem um acabamento top, né, tem uma cobertura aí, fica todos os fios todos organizados, não tem aquela bagunça, né, que a gente vê em alguns carros aí, você vê fio passando para tudo quanto é lado. Aqui não, aqui os caras têm o requinte de cuidar até mesmo de uma parte que ninguém olha, né? Ninguém abre isso aqui para olhar, né? O compartimento do motor, e mesmo aqui é tudo organizado, né? Tudo organizadinho, olha aí. Realmente é bem legal isso. Eu acho legal também, esse carro aqui, ele não tem sistema start-stop, que eu acho realmente uma coisa que não tem muita lógica, né? E com isso a bateria dele é bem barata, né? Você tem o Argo, que as pessoas falam, tem start-stop, só que o Argo bebe mais do que esse carro, né? Só que ele conseguiu um número um pouco melhor por conta do start-stop, que é aquele sistema que fica desligando o carro toda hora que você para. Eu acho muito chato aquilo. E você, para ter aquilo ali, você tem que ter uma bateria muito mais cara. Agora nós vamos fazer o test drive nesse aqui, que é o 1.6 MSI. Então, nós pegamos ele aqui na V12 Motors, vamos dar uma volta nele. E é o seguinte, esse Polo aqui, essa versão aqui é o Polo, chamado Polo MSI, né? Vocês viram que aí por fora, você tem
É um embleminha MSI que ele indica se tratar dessa versão com motor 1.6. Vamos ligar o ar aqui, né? Então, esse carro aqui, o preço sugerido dele é de R$54.900. Na versão básica, ela não tem essas rodas de alumínio que a gente mostrou. Também não, ele tem um sistema multimídia um pouco mais simples, é um sistema de som, mas ele não tem tela touchscreen, como não tem essa tela como que é esse aqui, né? Esse carro aqui ele sai na faixa de R$59.000 por conta da pintura metálica. Então esse aqui tem prata Sirius, ele tem a pintura prata Sirius, ela é mais cara, em torno de R$1.300 mais caro, e você tem o pacote Connect, né, de R$2.600. Então você soma R$2.600, soma isso aí, ele acaba saindo um pouco, sai nessa faixa de R$59.000 com esse motor 1.6. E esse aqui é o seguinte, esse é o mesmo motor 1.6 que é usado nas versões, é usado na Saveiro Cross e é usado no Golf, era usado, né, porque o Golf 1.6 MSI saiu de linha, né. É um motor 1.6 com 4 válvulas por cilindro, 120 cavalos e a 16,8 kg força metro de torque. É um motor muito moderno, confeccionado integralmente em alumínio, com variador de fase no comando de válvulas de admissão e no de escapamento. Então você tem uma disponibilidade de torque em qualquer regime, tanto nos regimes mais baixos quanto em alta rotação, muito, muito bom. Então o carro aqui, eu tô em quarta aqui, né? Você andando a 60 por hora, você acelera, ele tem muita oferta de torque. Então, evidentemente, o desempenho dessa versão 1.6, ele é significativamente superior à da versão 1.0 que a gente testou. Eu gosto daquela versão 1.0 para quem vai andar em cidade, com uma, duas, três pessoas dentro, ele atende muito bem. É um carro que tem um desempenho muito parecido com o do Up MPI. Agora, esse aqui é um carro que tem um desempenho já... O que que acontece? Ele é um motor mais fraco que o 200 TSI, ele não tem o mesmo nível de torque. Ele tem 16,8 kg força metro de torque e o outro tem 20,4, por isso que dá 200 TSI lá, né? Porque é 200 Nm. Então o outro tem mais torque, porém ele só é vendido com câmbio automático, a versão topo de linha de R$65.000, né? Esse aqui é só câmbio manual. Esse aqui é, por enquanto, é só oferecido com câmbio manual. E como ele só é oferecido com câmbio manual, e eu acredito inclusive que deve passar a oferecer com câmbio automático, porque na Argentina essa configuração aqui tem câmbio manual. Ele tem um desempenho muito parecido, ele não deve nada para o 200 TSI, porque o câmbio manual ele acaba sendo... O câmbio automático ele tira um pouco de potência do motor para poder operar, né? Então você tem aquele 200 TSI automático e esse aqui, o desempenho é similar, tá? Similar. Então, tanto é que pelos dados da Volkswagen, esse carro aqui, ele faz de 0 a 100 em 9,6 segundos se tiver abastecido com etanol. Esse aqui especificamente, ele está com gasolina. Então, segundo dados da Volkswagen, a nível do mar, 0 a 100 em 9,9 segundos. Aqui no Planalto Central, que você está a mais de 1.000 metros de altitude, provavelmente você vai ter um tempo aí com gasolina em torno de 10,5 11 segundos. O desempenho realmente é espetacular. E aqui a grande vantagem desse aqui em relação ao 1.0 é a elasticidade do motor. Porque, como eu disse, né, o 1.0, eles conseguiram a proeza de no Polo, que é um carro que é 120 quilos mais pesado do que o Up, eles conseguiram que o Polo 1.0 MPI tenha o mesmo, sabe, em termos de desempenho, muito parecido com o Up 1.0 MPI. Como que eles conseguiram isso? Com um motor um pouco mais potente, um pouco mais de torque, mas eles também fizeram um encurtamento de marcha. Então a primeira, a segunda e parece que a terceira no Polo 1.0, ela está um pouquinho mais curta. Então, que acontece? Ele te dá aquela agilidade, porém você acaba tendo que trocar mais as marchas. Agora, esse aqui...
Esse aqui já tá perfeito. Por quê? Porque ele é 1.6, como esse motor ele tem torque em tudo quanto é regime, tanto regime de baixa quanto de alta, ele é muito elástico. Motor elástico significa que ele tem torque em qualquer regime e você pode usar, por exemplo, andando em quinta aqui, ó, tô em quinta marcha, a 60 por hora, e o carro não tá pedindo marcha, né? Então, tá andando a 2000 RPM, então ele realmente é muito ágil. Evidentemente, se você precisar de mais agilidade, você troca, coloca a terceira e aí você tem essas retomadas aqui fantásticas. Então, o carro tem um desempenho muito, mas muito bom mesmo. Lembrando que esse carro aqui está com 17 km rodados. Esse aqui, a partir do momento que você amacia, ele melhora bem, melhora muito mesmo, né, em termos de performance. Então, o carro, sim, em termos de comportamento dinâmico, está fantástico. Esse 1.6 realmente ele é muito mais elástico, então você vai trocar menos marchas. E tem uma questão que é o seguinte: já tinha percebido no Polo 1.0 a embreagem, cara. Ela parece que não existe, de tão macia que é. Incrível isso. Ela realmente é muito macia a embreagem, você praticamente nem sente trocar a marcha. E o câmbio aqui é muito curto. Ele é muito preciso e ao mesmo tempo muito curto. Você tem uma alavanca de câmbio que está muito bem posicionada, curta, e o engate é, sabe, você faz um movimento muito pequeno e você consegue trocar a marcha. Então isso é uma característica dessas transmissões da Volkswagen, que até agora tem algumas marcas conseguiram chegar perto, agora igualar ainda não. Então o carro realmente, assim, muito agradável de dirigir. A direção é com ajuste elétrico, e é importante considerar que essas versões 1.0 e 1.6 MPI, eles não contam com ajuste. Ele tem um ajuste milimétrico aqui do banco, então muito você consegue a posição ideal de dirigir ajustando o banco, mas a direção ela não tem ajuste, né? Então você consegue colocar ele na sua posição ideal, porque você consegue fazer o ajuste do banco. E eu acho uma coisa extremamente importante com uma pessoa que seja... carros que não têm o ajuste de altura do assento é muito mais importante que do volante. Por quê? Porque um carro que não tem... uma pessoa de estatura muito alta, vai... não precisa nem ser muito alto, mas acima de 1,80m, 1,85m, você tem que colocar o banco para baixo. Por quê? Para você ter uma altura... você tem muito espaço aqui da sua cabeça até o teto. Por quê? Isso é uma questão de segurança, né? Então, se você sofrer um acidente e o carro capotar, se você tiver com a cabeça muito próxima do teto, você corre o risco de ter uma lesão na coluna, né? Então, isso aqui, você com o Polo, você consegue isso. Então, é uma questão de segurança. Você consegue colocar o banco bem baixo aqui, tá certo? Então, mesmo a pessoa for muito alta, ela vai ter segurança e vai ter uma boa posição de dirigir. E a pessoa que tem uma estatura menor, que seja mais baixa, basta colocar o volante, o banco aqui, numa posição bem mais elevada, que você também vai ter uma boa posição de dirigir. Então o carro realmente está fantástico. A posição de dirigir é a mesma do Golf. Se você está acostumado com o Golf, é a mesma coisa, porque é praticamente a mesma plataforma. É a plataforma MQB A0, que é a mesma da plataforma do Golf, do Audi A3, entendeu? Desses carros aí top de linha, que ela tem como característica uma solidez estrutural muito grande. Isso fica claro na hora que você anda no carro, você percebe essa solidez estrutural, rigidez torcional da carroceria, que não tem, ela é inigualável em outros carros, não conseguem, né? Esse carro aqui, por exemplo, você anda nele, você percebe, né, como ele é sólido. Agora, isso tem uma medição objetiva. A rigidez torcional ela é dada por um número que é chamado Newton metro por grau. Então esse carro aqui tem 21 mil Newton metros por grau, a resistência torcional da carroceria. Isso significa 21 mil Newton metro, 21 mil Newtons equivale a 2,1 toneladas. Então significa que você tem que colocar você tem que fazer uma alavanca de 1 metro, colocar essa alavanca no centro de gravidade da estrutura, e na ponta da alavanca colocar um peso de 2,1 toneladas. Aí você vai conseguir fazer uma torção de 1 grau na carroceria. Então, evidentemente, quanto maior esse número, mais rígida é a carroceria. Então, esse aqui é 21 mil Newton metro por grau.
Se você pegar, por exemplo, o up é 18 mil Nm por grau. Então isso aqui é 21 mil. O Argo, por exemplo, não chega a 16 mil Nm por grau. Você pega aquele Fiat Bravo, por exemplo, dá 11 mil Nm por grau. Então, esse carro aqui, ele tem um nível de rigidez torcional da carroceria que não existe. Ele é referencial no mercado em nível de carroceria de carro premium. E isso fica claro, basta você dirigir o carro, você percebe como ele não torce, né? Você passa em lombada, ele continua rígido. Você não percebe a carroceria fazendo rangidos nem nada, porque realmente ela é muito sólida, né? Essa plataforma MQB, ela incrivelmente ela é sólida e ao mesmo tempo rígida, né? Ela é resistente e ao mesmo tempo leve, porque eles usam aços de alta resistência. Então a parte inferior aqui do assoalho ele é todo feito com aços de ultra alta resistência conformado a quente, que ele te dá uma elevada resistência com um peso menor, né? Então o carro consegue ser mais leve. Esse carro aqui, ele é, por exemplo, ele é 6 centímetros maior do que o Argo. E ele é ao mesmo tempo 120 kg mais leve. Então ele é mais resistente do que o Fiat Argo, é muito mais resistente a carroceria, só que ao mesmo tempo é mais leve. Então isso se chama tecnologia. Isso é tecnologia na veia, que está presente na construção de todo o carro, né? Evidentemente que o marketing precisa de alguns símbolos de tecnologia. Então você pega a versão TSI, a top de linha aqui do Polo, ele tem aquele painel digital. Aquele painel digital ele simboliza o que é a tecnologia, né? Ele te dá um aspecto visual de que é. Esse aqui não tem o painel digital, mas ele tem a mesma tecnologia de construção, a mesma tecnologia de segurança, né? Esse carro tem 4 airbags e ele foi submetido ao Light NCAP, obteve 10. Então, carro realmente fantástico. Essa versão 1.6, eu gostei muito. Muito agradável de dirigir, muito agradável. Com motor bem mais elástico que o 1.0 MPI, né? Isso fica claro. Então, para quem precisa de um pouco mais de potência, vai usar o carro com mais pessoas, vai usar em estrada, precisa de... Esse aqui realmente tá excelente, né? Ele realmente, o motor ficou excepcional. Os dados de consumo, aqui, ó, segundo o Inmetro, né, esse carro aqui, ele tem em cidade 12 km por litro de gasolina, 12 km por litro segundo o Inmetro, e 13,9 km por litro em estrada. Agora, lembrando que esses números do Inmetro, eles normalmente são mais pessimistas, digamos assim, porque eles aplicam uma correção. Então, na prática, aqui, nesse tipo de trânsito aqui de Brasília e tal, você vai conseguir, com esse carro aqui, tranquilamente, em torno de 13,5 km por litro de gasolina, né? Ou até 14, em estrada você vai conseguir 15, 16 tranquilamente. Então um consumo compatível, só que com um desempenho realmente um desempenho realmente muito bom, muito ágil em qualquer regime. Então agora falando um pouco de relação custo-benefício, primeiro dá uma olhadinha na aceleraçãozinha dele aqui. Realmente é um carro muito rápido mesmo. Ele chega a 100 km por hora assim numa velocidade, né, segundo a Volks, 9,9 com gasolina, 9,6, mas ele realmente é muito rápido. Em quase segunda marcha chega a 100. Mas enfim, eu quero fazer algumas considerações. Vocês estão vendo aqui, nós estamos o silêncio interno, né? Então isso é muito característico. Você dá para perceber, a gente mostrou aí o capô do motor, ele tem um revestimento fonoabsorvente, então o interior realmente é muito silencioso. Mesmo quando você acelera muito o carro, você chega nesses níveis muito elevados de rotação, ele continua tranquilo. E uma outra questão, ele não transmite vibrações para dentro do carro. Você não sente o carro vibrando nem nada, não existe isso. Isso aí é uso de coxins hidráulicos, né? Então é um tipo de tecnologia de engenharia de construção típica de carro premium. Agora, em relação a custo-benefício, concorrentes, se a gente pensar nesse carro aqui, ele concorre com o Onix LT 1.4, né? Custa aí, esse aqui tá 54.900, o Onix LT 1.4 na faixa de 52, e ele concorre também com o Hyundai HB20
1.6, né? O Comfort Plus. Você tem que pegar o Comfort Plus ali para ficar mais ou menos com o mesmo nível de equipamentos. O HB20 deve ficar na faixa de R$53.000. Então, isso aqui é cerca de R$2.000 mais caro, né, do que esses outros modelos. Só que, pessoal, só dá para comparar esse carro aqui. Você só compara ele com o HB20, com o Onix, em preço, porque esse carro aqui, ele é outro nível. Ele é outro nível. Esse carro aqui, ele é para ser comparado com, ele tem características para ser comparado com Focus, com Ford Focus, que são sedãs médios, Chevrolet Cruze e com o Golf, né? Se você o refinamento de rodagem aqui desse carro não dá para comparar com os outros, né? E ao mesmo tempo de espaço, porque ele é, por exemplo, 15 centímetros maior em comprimento do que o HB20, ele é 12, quase 13 centímetros maior do que o Onix. Então ele é muito maior, ele tem um comprimento significativamente maior, tem muito mais espaço interno, ele é mais largo. Essa amplitude de espaço aqui é praticamente o mesmo nível do Golf. A gente está fazendo um teste de longa duração com o Golf 1.6 MSI, é a mesma amplitude aqui de espaço. Você pode colocar duas pessoas aqui, ficam muito distantes uma da outra, entendeu? Por quê? Porque realmente o carro, ele tem dimensões significativamente maiores do que a dos outros. Então ele tem um porte mesmo, é de Golf, é de hatch médio, não é porte de carro compacto, né? Como é do HB20, que é um carro bem pequeno, do Onix aqui, um carro que tem um porte bem maior. Não é só uma questão de porte também, é uma questão de você dirigir o carro. Se você andar nesse carro aqui, você vai ver que não tem comparação em termos, o refinamento do passeio dele, de silêncio interno, de isolamento em relação a vibrações, você não tem vibração nenhuma, até de solidez estrutural, não dá para comparar, né? É outra categoria, é um outro nível muito mais elevado do que esses outros. Então, o preço realmente está muito barato. Eu diria que o preço está muito barato, R$54.900 para um carro nesse nível aqui de construção, de refinamento, de passeio. Só que não deve nada para o Golf, nada. É óbvio, você vai pegar o Golf, ele tem uns materiais mais sofisticados. Tem o painel aqui, ele é um pouco mais, ele tem soft touch, que eu acho que não é necessário nesse carro. Se a gente pensa, é uma coisa que já está saindo de moda, esse soft touch. Lá na Europa, por exemplo, o SUV do Golf, que é o T-Roc, eles não colocaram soft touch. Então não é necessário, porque eles estão conseguindo hoje, com esses materiais texturizados que têm uma aparência realmente muito boa, eles estão conseguindo manter o mesmo nível de silêncio interno sem ter que adotar aquele material que é muito caro, que é o soft touch. Então é óbvio, o Golf tem algum tipo de refinamento a mais. O que eu falo que ele não deve nada para o Golf, esse carro, ele tem um refinamento de passeio superior, do mesmo nível do Golf e superior a Focus e Cruze. Agora, porque eu acho que ele está até um pouco melhor que o Golf, porque a suspensão dele está muito macia, está bem mais macia do que a do Golf. O Volkswagen adotou um ajuste de suspensão que realmente ficou muito bom. Então aqui, ó, a gente passa em lombada, você sente a carroceria sólida, mas ao mesmo tempo a suspensão realmente está com um ajuste muito confortável. E a gente fez o teste no motor 1.0, fizemos alguns testes dinâmicos e a gente percebeu que ele está com um comportamento dinâmico muito bom. Então ele é muito estável. Então conseguiram um ajuste de suspensão. Esse ajuste aqui, ele está tão confortável, eu diria, como o Corolla. O Corolla realmente é fantástico nesse sentido, de ter um ajuste de suspensão realmente muito adequado à realidade brasileira, que encara as irregularidades sem transmitir isso para os passageiros. E ao mesmo tempo, olha aqui, ó, você passa na lombada, a suspensão, realmente esse ajuste que eles conseguiram aqui ficou fantástico. É um ajuste que vai agradar em cheio o consumidor brasileiro, porque o consumidor brasileiro gosta de carro macio, e esse carro aqui, ele está extremamente macio e confortável. Então, chegando às considerações finais do vídeo com esse Volkswagen Polo 1.6 MSI, da mesma forma que nós já tínhamos observado nos outros Polos, no 200 TSI automático, que a versão Comfortline que a gente testou foi a primeira, depois no 1.0 MPI
Então, uma das coisas que chamam a atenção é a suspensão, realmente com um ajuste bem mais confortável do que tradicionalmente se encontra em modelos da Volkswagen. A direção muito leve, um carro muito silencioso e há diferenças em relação à performance. O motor, as versões topo de linha, que são as equipadas com motor 200 TSI e câmbio automático, tem um desempenho muito bom e com câmbio automático e um consumo contido. A versão 1.0, que a gente já tinha avaliado, ela tem um desempenho honesto, levando-se em consideração ser um motor 1.0, porém, para que eles conseguissem isso, eles tiveram que dar uma encurtada nas marchas, então você acaba tendo que trocar muito marcha. E essa versão é uma versão que, apesar de só ter opção de câmbio automático, como o motor 1.6 é mais elástico, você troca menos marcha, então ela se torna menos cansativa em uso urbano. Mas ela custa R$5.000 a mais do que a versão 1.0. Eu acho que o que está faltando ainda é essa versão 1.6 com câmbio automático, que na Argentina já está sendo oferecida. Na Argentina eles só vão oferecer o Polo com esse motor 1.6, com transmissão manual de 5 marchas e com transmissão automática de 6 marchas, que é a mesma transmissão que equipa as versões topo de linha do Polo. Se a gente olhar a tabela de preços, tá claro que tem uma lacuna aí, né? Essa versão na faixa de R$55.000, e aí você já pula para R$65.000 na Comfortline 200 TSI automática. Então, muito provavelmente, numa data futura, eu acredito, até mesmo porque a versão está pronta, já que ela será vendida na Argentina a partir de janeiro, deverá ser incluída uma versão 1.6 MSI com câmbio automático. Aí ficaria na faixa de R$60.000. Então, eu acho que esse motor está com um desempenho muito bom para o Polo. No Golf houve muitas reclamações, né, por conta dele é muito pesado. Aí é nessa rotatória aí dá para você ver mais ou menos a estabilidade, né, do carro. Realmente bem legal, mesmo com essa suspensão mais macia. Mas voltando a falar desse conjunto mecânico do 1.6 MSI com câmbio automático, no Golf nós estamos fazendo um teste e realmente ele, para sair da inércia, ele pena um pouco. Isso acabou delineando o fim de linha do Golf 1.6 MSI, porque teve muita crítica de desempenho. No meu caso, eu acho que está adequado, mas em geral as pessoas não aprovaram. Nesse carro aí, que é 200 kg mais leve, ele com câmbio automático não teria problema. Então, realmente é possível. Acho que seria bem interessante se aparecesse essa versão 1.6 MSI com câmbio automático, que seria uma comodidade a mais, uma opção a mais de um Polo, que em termos estruturais está muito bom, com um preço mais competitivo. Então é isso, essa é a nossa avaliação do Polo 1.6 MSI, com o carro cedido pela concessionária V12 Motors de Brasília, 3 unidades, essa daí é do aeroporto. Quem gostou do vídeo, então dá um joinha aí no vídeo e se inscreva no canal.